Presa no consiste, não fica presa na sola na parede, não? Quando ela fica presa no consiste, na sola naquela parede, não? Ela também fica? Então ela também fica presa. A diferença desse sistema do Gitrax aqui, o Gitrax é a máquina que... Dona Natal, tem batom de baigol, tudo puta merda.